Moço! Ei, jovem! Olha aí! Are you talk to me, nigga? Nigga! Inglês? You, Billy! Billy? Não! You, go! Ah, ok! No! Come on! Yes! You, boca, tá fala crioulo! What? You, português, não fala! Yes, a little bit! Lidl, né? Lidl, acho que ela é mais... Esquece, Lidl. Isto aqui é um assalto. Niga. Certeza que é um assalto? Minha mãe. Para. Passa tudo, rápido. Toma. Ele disse pra passar tudo. Olha que pede. Olha, tem aqui até os cupões do Pingo Doce, tá bem? A tampa. Tudo. O pente caiu. Toma. Cuidado. Toma. Não te armes, é esperto. Olha aquele cara. Olha aquele cara. Sumiu! Você vai pagar por isso. Ai. Despe. Rápido. Despe. Passa. Os miúdos de hoje em dia já pensam que tem altura. Já estão arrumando em grandes, pá. Pô, dinheiro esse final de semana a mais. Muito bem.